O maculelê é uma manifestação cultural desenvolvida em Santo Amaro da Purificação, Bahia. É uma expressão teatral que, através da dança e dos cânticos, contam várias lendas. Uma das lendas é de um jovem guerreiro que defendeu sua tribo de uma outra rival utilizando apenas dois pedaços de pau, se tornando o herói de sua tribo. A continuidade do maculelê foi resgatada pelo mestre Popó da Purificação. Não se sabe a origem do maculelê. Ele tem características indígenas e africanas. O mestre Popó dizia que o maculelê tem origens africanas. Paranaê, Paraná, Paranaê. Quando falamos sobre conceitos de maculelê no canavial, falamos que era realizado com pedaços de sebo de cana que ficavam no meio do canavial, assim como também era realizado pelos escravos para extravasar o ódio que sentia da escravidão e do cativeiro. Digamos também que o maculelê era uma dança, mas que na verdade ela era realizada para se defender contra as atrocidades sofridas pelos feitores. Cabinda de Luanda, com Benedito vieram tomar. Arandaê, Arandaê. Nós somos dentro da cabinda de Luanda, a confissão vieram tomar. Arandaê. Nós somos dentro da cabinda. Maculelê era uma brincadeira, como uma dança era realizada com cantos em dialetos africanos. Com essa forma, os feitores e os senhores de engenho não entendiam o que eles expressavam. Também, assim como a capoeira de Angola, escondia as periculosidades do movimento do maculelê, o maculelê também esconde, em forma de dança, as periculosidades que os movimentos realizam. Um outro conceito também é falado que os pedaços de canas encontrados no meio do canavial era realizado, né, nos seus movimentos, assim como também pedaços de pau e facões, que também eram como forma de defesa que eles realizavam.
sempre honrou a nossa nação. Eu sou. Eu sou maculeleiro, trago no peito a minha tradição de um povo guerreiro que sempre honrou a nossa nação. Nossa pele teve maldição de raça e exploração de classe. Duas faces da mesma diáspora, desgraça. Nossa dor fez pacto antigo com toda a estrada do mundo e cobre o corpo fechado e tem medo do sol. Nossa raça sai do selo dos sóis e luas do século. A pele é mapa de pesadelos oceânicos e orgulhosa moldura de cicatrizes quilombolas. Eu vim de lá pequenininho, mas eu vim de lá pequenininho. Alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Foram me buscar, eu estou aqui, o que é que há? Foram me buscar, eu estou aqui, o que é que há? Eu vim de lá, pequenininho, mas eu pisar nesse chão devagarinho. Foram me buscar, estou aqui, o que que há? Foram me buscar, eu estou aqui, o que que há? Eu vim de lá, pisar nesse chão devagarinho. Foram me buscar, eu estou aqui, o que é que há? Foram me buscar, eu estou aqui, o que é que há? Eu vim de lá, pequenininho, mas eu vim de lá, pequenininho. Alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Deus salve a casa santa, onde Deus fez a morada, onde mora o cáliz bento e a hóstia consagrada. Deus salve a casa santa, onde Deus fez a morada, onde mora o cáliz bento e a hóstia consagrada. Eu venho de longe, sem conhecer ninguém. Oh!
da casa. Nós viemos aqui lhe ver, viemos lhe perguntar, como passa vós me ser. Você é dono da casa, nós viemos aqui lhe ver, viemos lhe perguntar, como passa vós me ser. Vamos todos a louvar a nossa nação brasileira. Salve Zumbi de Palmas. Oh meu Deus, que nos livrou do cativeiro. Vamos todos a louvar a nossa nação brasileira. Salve Zumbi de Palmas. Oh meu Deus, que nos livrou do cativeiro. Desconhecida. Uns dizem que foi criada pelos índios, outros dizem que foi criada pelos africanos e outros dizem que foi criada pelos dois. O mestre Popó de Santo Amaro da Bahia é considerado o pai do maculelê. Ele diz que o maculelê foi criado por escravos africanos no Brasil. Mesmo que voltem as costas, as minhas palavras de fogo, não pararei de gritar, não pararei, eu não pararei de gritar, senhores. Eu fui enviado ao mundo
para protestar. Mentiras europeias? Nada. Nada me fará calar, senhores. Atrás do muro da noite, sem que ninguém o perceba, muitos dos meus ancestrais reúnem-se em minha casa e nos pomos a conversar sobre coisas amargas, sobre grilhões e correntes que no passado eram visíveis, sobre grilhões e correntes que no presente são invisíveis, invisíveis, mas existentes. Nos braços, nos pensamentos, nos passos, nos sonhos da vida, de cada um dos que vivem juntos comigo, enjeitados da pátria. Senhores, o sangue dos meus avós que corre nas minhas veias são gritos de rebeldia. Algum dia alguém perguntará comovido ante o meu sofrimento: quem é que está gritando? Quem é que lamenta assim? Quem é? E eu responderei: sou eu, irmão. Irmão, tu me desconheces. Sou eu aquele que se tornara vítima dos homens. Sou eu aquele que, mesmo sendo homem, fui vendido pelos homens. Fui vendido ou trocado em leilões, em praça pública. Vendido ou trocado como instrumento qualquer. Sou eu aquele que plantara os canaviais e os cafezais e os regara com suor e sangue. Sou eu aquele que carregara sobre os homens negros e fortes o progresso do país. O que sofrera mil torturas, o que chorara inutilmente, o que dera tudo, tudo que tinha, e hoje em dia não tem nada. Mas grito não é pelo que já se passou. O que se passou é passado. O meu coração já perdoou. Hoje grito, irmão, é porque a justiça ainda não chegou. Sou eu quem grita, sou eu. O enganado no passado, o preterido no presente, sou eu quem grita, sou eu. Meu irmão, a minha história é contada com tintas de amargura. Um dia jogaram-me de repente da prisão onde me encontrava para uma prisão mais ampla. Foi o cavalo de Troia a liberdade que me deram. Haviam serpentes futuras sob o manto do entesourado. Jogaram-me de repente como bagaços de cana, como palha de café, como coisa imprestável, que não servia mais para nada. Jogaram-me de repente nas sarjetas das ruas do desamparo, sob ovações e rosas de alegria. Eu sempre sonhara com a liberdade, mas a liberdade que me deram foi mais ilusão do que a liberdade. Sou eu quem grita, sou eu. Eu tenho fortes razões, eu tenho mais necessidade de gritar do que de respirar. Mas, irmão, fique sabendo, piedade não é o que eu quero. Piedade não me interessa, os fracos pedem piedade. Eu quero coisa melhor, eu quero ser bem recebido, eu quero entrar em toda parte, basta de humilhação. A minha alma já está cansada, eu quero o sol, que é de todos, eu quero a vida, que é de todos. Ou eu alcanço tudo o que eu quero, ou eu gritarei a noite inteira, como gritam os vulcões, como gritam os vendavais, como grita o mar, e nem a morte terá força para me fazer calar.
Existe em Santo Amaro da Purificação uma dança, um jogo de bastões, remanescente dos antigos índios cucumbis. É uma maculelê. Essa dança tem origem afro-indígena. Foi trazida dos negros da África para o Brasil. E aqui foi mesclada com muitas coisas da cultura indígena, pelos índios que aqui já viviam. A característica principal do maculelê são as batidas dos porrete, uns contra os outros, que no final de cada frase da música cantada, que é acompanhada pela forte batida dos atabaques, que os dançarinos cruzando os seus porretes 2 a 2. Essa dança, ela tem os passos muito parecidos com o do frevo pernambucano, com saltos, agachamentos, cruzada de pernas e etc. E a batida do atabaque, ela não serve somente para cobrir alguns trechos da música. Ela serve também para dar ritmo fundamental aos vários trejeitos do corpo dos dançarinos. O maculelê tem muitos traços marcados de outras danças tradicionais do Brasil, como o Moçambique de São Paulo, a Cana Verde de Vassoura, Rio de Janeiro, e o Bate-Pau do Mato Grosso, e o Tututu do Pará, e o Frevo Pernambucano. Uma lenda conta de um guerreiro indígena chamado Maculelê, um índio preguiçoso e que não fazia nada certo. Por essa razão, os índios da sua tribo saíam em busca de alimento e os deixavam tomando conta das mulheres, idosos e crianças. Uma tribo rival ataca aproveitando-se da ausência dos caçadores. Maculelê, apenas com 2 bastões, já que os demais tinham levado todas as armas, luta e vence a batalha e tem sua técnica reverenciada. Maculelê se mantém preservado, pois rupe capoeira ou incorporar em suas danças, folclores e batizado. Normalmente, usa saia de sisal, todos ficam sem camisa, com pintura ao longo do corpo. Alguns grupos ainda preferem usar seus abadás usuais. Isso deve ser evitado para que não percamos
essa característica da manifestação cultural. E nem esqueçamos suas raízes. O maculelê faz parte do folclore brasileiro. Deve ser mantido e preservado como patrimônio cultural, assim como a capoeira. Deve ser respeitado como tradição. Seja ela trazida pelos nossos irmãos africanos ou criado pelos indígenas nativos. A beleza do maculelê traz consigo o traço da miscigenação de um país onde tem a cultura mais rica do mundo. Boa noite pra quem é de boa dia. Atenção, meu papai, atenção. Maculelê é o rei da valentia. Pedrinha, miudinha da Ruanda. E da gente tão grande. Tão grande da Ruanda. Linda, Zindorerê, sangue real. Eu sou filho, eu sou neto da Luanda. Zindorerê, Aue Cauisa. Maculelê, podemos perceber a mistura da cultura africana com a cultura indígena. Em uma das versões, o negro fugido é acolhido numa tribo indígena. Já em outra versão, não há menção do negro fugido, e sim de um índio preguiçoso. Numa terceira versão ainda, menciona-se uma luta em uma tribo iorubá na África. Enfim, são várias versões. O que todas têm em comum é de um jovem negro munido de dois bastões defendendo a sua tribo. Mestre Popó vem dizer também que o maculelê era uma forma de ludibriar o feitor na senzala. Pesquisas apontam que o maculelê surgiu em 1757 em Santo Amaro da Purificação, na Bahia, onde as pessoas pintavam os seus rostos de branco e vermelho, simbolizando a cultura iorubá na África. Na década de 70, a convite do diretor acadêmico da Faculdade de Medicina da USP, de Ribeirão Preto, um grupo de mestres vieram a Ribeirão
e fizeram várias apresentações. E aqui em Ribeirão, destes mestres, se instalou Mestre Miguel Machado, que fundou o Grupo Capoeira Cativeiro e começou um trabalho aqui em Ribeirão. Mestre Paulo Cabide é um dos frutos desse trabalho que surgiu aqui em Ribeirão com capoeira. Ele começou a treinar capoeira aos seus 17 anos e daí continuou e até hoje continua com essa arte. Mestre Miguel Machado, além da arte da capoeira, apresentou o maculelê para o Mestre Cabide e seus alunos. Mestre Cabide, quando começou a ensinar a arte do maculelê, percebeu a necessidade de se aprimorar, de conhecer melhor sobre esse folguedo. E entrou em contato com mestres de outros estados, por exemplo, a Bahia, com livros, e foi se aprofundando, foi se especializando na arte do maculelê. Mestre Paulo Cabide e sua esposa, contramestre Rosana, tiveram contato com esses mestres e puderam especializar e filtrar vários conhecimentos e chegar nessa coreografia que temos hoje do maculelê. Sabemos que o maculelê não tem uma história que é única, existem várias lendas. E essas várias lendas são contadas de diversas formas, através de diversas coreografias de maculelê. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter força, mas é preciso ter força, é preciso ter raça. É preciso ter gana sempre, mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Axé! Fala pra nós aí, gente. Aqui.